Blessed Hand Expo. Dat titulo die exposición ku House of Worship tabe organizava di 3 años consecutivo. E sei tambe, mi tabe conversa ku Ana di House of Worship donanos tur detalle di expo aki naturalmente pa bosa tambe e fece nan i kiko ku por spera. Ana, bom vini un viaja mas manera anya ta pasa mashalie. Danke Monique per invitation, nos agradecivo di essere nel programma i bomi estande. Blessed Hand Expo, maniera mabisa ta di 3 años cubo santa organizé como ta mira atrás riba e 2 años. Mi por contavo cu cada año di nuevo ta diferente, pero un cosa seguro cu e entusiasmo que deseo pa hacerle un día más, te seguro tanto se ca ami, se ca nos lideran di iglesia, se ca nos pastorna y tam e comerciante nan cu ta participa. O santa yamele Blessed Hands, ta obra di manso ki cu tur tindi e expo aki. El nombre Blessed Hands significa en gelijk manan bendicionando, es esta exposición de manan bendicionando, que me han diferente rumanan comerciante, tanto obra de man como negociante nan cristiano, también junto de expo aquí, manan por exponer y de una demostración y vender nan producto y servicio. Kiko asinati, ay aquí como te visa, pensando a bini ay pasar, nan po forwacht algo extra. Bueno, ay aquí no sin por ejemplo alarma pa auto, no sin le hace pasapalo, no sin asina tanto cos nuevo, ay aquí cota asina varia, cota hace expo diferente, y con seguro tu miembro de familia con bini ta haya algo pa nan por disfrutar de che y haya información. Você pensa agora que tu membro de família é um expo para chiqui e grande? Sim, Deus nos tem algo para muito, não? Tem algo para tínor, não? Tem para a mama, para a tata, para a oma, para a opa. Deus, para cada pessoa de família tem algo que mesmo por plano, de maneira um family day, de maneira que você tem passar um rato doce, um rato agradável. E está tomar lugar dia 8 e 9, que é dia viernes 8 e dia sábado 9. Dia viernes 8 nós está começar 6 horas da tarde para 9 horas da noite e é dia sábado nós estamos começando 10:30 até 7 horas da noite. Tem custo como por compra na expo aqui ou tem custo como santa expo no sobo da raia? Seguro como por compra tanto produto não como serviço não durante 2 dias aqui. A intenção da como por baile e cada de stand não como por certo não tem mais que 40 aqui também e vou por tomar informação por a vez por compra também. Entrada, contar com entrada, bastante um preço, turgeneta paga mesmo um preço? Maneira sempre na igreja House of Worship, tour custa grátis, entrada também está grátis para cada que visitar a expo. Coi come, coi bebe, também está acompanhado, mas eu vou enviar o Vicente, não me passa um dia fora, mas ainda até a tarde, à noite, não me serve algo para assistir só. Sim, a parte que eu vou comprar coisas de comer em diferentes stands de aeromanas que tem negócio de comida, vou pôr nosso restaurante também, que está bom surtir. Que me vou pôr sendo tranquilo de um terraço, nós temos preparado pavo e desfrutar do local de comer e de beber. Exato, está muito difícil, Ana, para você mencionar. Tur é 40 stand, mas eu quero que você possa, por exemplo, se tem panha, sapato, que você menciona, é variedade. Sim, nós temos panha, sapato, tem bijuteria, tem passapalo, tem bolo, tem obra de mão também. Nós temos capsulon, vai ter estética, vai ter lugar de massagem, de manicure, de pedicure. Nós temos também, entre outros, nós temos accountants, advisors, né? É aqui está completamente hobby variado em construção de casa, não sim, entre outro serviço para alarma de auto, serviço de cuidado de auto, também nós temos assim não varia aqui. Mas nem para mim essa visita é muito para mencionar, tour é 40, né? De máquina. Sim, sim. Invitação na nosso pueblo para visitar você expo fim de semana aqui, Blessed Hands Expo. Me tem nome mais bonita. Televidente me que invitava para dia viernes e dia sábado agora na igreja House of Worship na Eroswerk 52. Vou passar e ter um vista de valor qual que era humana cristã tem de oferecer tanto na produto e serviço. E nós temos um surprise, Monique. Nós temos um surprise e dia viernes, que é dia 8, nós está ser a nós, primeira noite de expo com Gospel Society. Então, nós vamos ter para dar um concerto para cada que visitar a expo e vai te abrir à noite. Éxito! Danke, Monique!